O surf para mim hoje é a minha salvação. Eu vim de um trauma bem grande, que eu perdi meu esposo. E aqui em Santos encontrei almas boníssimas, uns anjos que me acolheram tanto, o mestre Cisco e toda a sua equipe. E é isso, hoje para mim é realmente a minha vida. Tudo da minha estrutura devo ao surf, porque eu sou novo na cidade e não tenho praticamente amigo nenhum. E aqui eu tenho 100 e poucos amigos, sem contar o meu irmão Cisco. Virou uma família. É uma alegria. Aqui eu venho buscar uma energia para a semana inteira. Meu Deus, é muito bom, gente. É maravilhoso. Quem quiser pode vir, porque é maravilhoso isso aqui. Isso aqui a gente lava a alma. A aula de 50 a mais aqui na Escola Radical de Santos é uma aula muito especial. É uma aula que trata muito bem do acolhimento, dos abraços, do relaxamento, de socialização. O surf é só uma ponte para catalisar a emoção positiva.